Então aí para o El Rouge, atença, o Fast Six começa aqui. São agrupados quatro competidores, com exceção de Patas de Fogo. Dresho Kill encostou lá nos paus, vai brigando pelo primeiro lugar com o El Rouge, e o Patas de Fogo no meio de raia, por fora de Dotcom, dominando a carreira. Liberdade vai perto, depois aparece o El Rouge colado à grade de fora, acompanhado por Dresho Kill. Os cinco já vão para o final da reta oposta, já vão descer a grande curva. Patas de Fogo manda na carreira, Liberdade acosta Dotcom, El Rouge quarto, Dresho Kill em último. Cruzaram os 1.100 metros, sinais descem na primeira parte da curva, e Patas de Fogo manda na carreira, enquanto o El Rouge lá por fora já tomou o segundo e vai atrás de Patas de Fogo. Liberdade terceiro, Dotcom vai no quarto lugar, último Dresho Kill, Fila Indiana, segunda parte da curva, e Patas de Fogo manda no páreo. Tem um corpo inteiro para o El Rouge, meio corpo para a Liberdade. Dotcom vai ficando um pouco mais longe, avança Dresho Kill e briga pelo quarto com Dotcom, comporta na última curva e já entra pela reta final. Passa de Fogo, o El Rouge, Liberdade por dentro em terceiro, em quarto aparece Dresho Kill, enquanto Dotcom também se recompõe pelo lado de fora. Cruzaram os 200, Patas de Fogo manda na carreira um corpo e meio, enquanto o El Rouge, o Leal se mexe com a canhota, faz trocar de mão e carrega. Carrega pelo lado de fora o El Rouge e já domina. O El Rouge veio para a dianteira e já fugiu meio corpo, corpo inteiro, dois agora para Patas de Fogo em segundo. Liberdade vai em terceiro, os outros fora do páreo. Vamos para o painel. O El Rouge, Patas de Fogo, Liberdade cruzam a faixa final. Um em 34 e a